Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a Hunter Games 80, um canal 100% dedicado às coisas que a gente mais ama nessa vida, que são os games. Você curte game novo? Curte game retrô? Mega Drive? Master System? Super Nintendo? Nintendinho? Neo Geo? Arcade? PlayStation? Então aqui é seu lugar. Vem com a gente e vamos se divertir juntos!